Olá, gente! Eu sou a Dani XPF. Bem-vindos ao meu canal, caso você seja novo. E hoje eu estou aqui para mostrar as novidades que teve no Animal Jam. E então, bora lá! E desculpa que eu não ter gravado o vídeo ontem, tá bom? Então, para começar o vídeo direitinho, a gente vai ler esse cartãozinho que foi enviado. Eu não lembro exatamente quando que foi, mas ainda foi no mês de outubro. E foi enviada essa cartinha aqui. Vou ler. É hora da festa. Você tá convidado pra noite da tua vida. Dia 9 de outubro, 21 horas BRT, não sei o que significa. Vem com nós na Vila Jama pro festival que tu não pode perder. Bota aquela fantasia ou traje de festa da hora. Prepara que tem muita diversão na temporada assombrosa. Vai ser cheinha de safiros e prêmios. Não vai perder. Resumindo, é um cartãozinho aqui que tá falando da festa que vai ter que teve, né? Melhor, né? Dia 9 de às 21 horas. E ele também já com uma linguagem muito legal, que eu achei muito interessante o Animal Jam ter colocado esse linguajar um pouquinho mais descontraído também no cartaz. Eu não lembro de ter algo parecido assim. E então, né? Vamos aproveitar com essa festa. Espero que vocês tenham aproveitado, né? Porque eu recebi umas 10 safiras e eu acho que teve mais algum prêmio. Deve ser joias, não lembro exatamente. Que eu recebi quando eu vim na noite da festa. Eu não sei se ainda recebe se você vem depois, né? Não sei, né? Aí depois apareceu essas outras novidades que não importa no momento. Vou falar mais do que mais chamou a atenção. Eu teve aqui também outra cartinha que o Glenn está falando. Um convite para a festa estranha foi enviado a todo mundo em Jama. Este convite é claramente obra dos fantasmas e ninguém deve confiar no conteúdo dele. Seja lá o que estão planejando para 9 de outubro, pode ter certeza de que não é uma celebração. Fiquem atentos. Raid. Então ele tá falando aqui que também que para não confiar nesse convite da festa, porque ele tem um plano dos fantasmas provavelmente. E que ele tá muito estranho. E até vocês tem que perceber aqui, ó. Até ele é meio roxinho e tudo mais. Mas queremos fantasmas. Tão misterioso. Aí teve a festa, todo mundo se divertiu. E aí, tinha uma vez também lá falando que a festa vai começar daqui a pouco. E aí, agora teve uma outra carta da Lisa. Então eu vou começar aqui a ler. Cidadãos de Jama, Grayley tinha razão. Na noite 9 de outubro, bem no meio da festa que os fantasmas tramaram, uma rachadura misteriosa apareceu e se espalhou por toda Jama. Por sorte, consegui fazer este vídeo do vento. O Cosmo acredita que achou uma solução e tem se esforçado muito para isso. Junto à estátua dele no quartel-general dos Alphas. Então, tem um vídeo lá, esse vídeo aqui. Vamos ver se eu consigo mostrar pra vocês. Aí vocês viram o que aconteceu no vídeo, né? Abriu-se uma fechadura aqui que eu vou mostrar pra vocês. Que vocês têm que jogar sementes, né? Eu vou mostrar aqui pra vocês como fazer pra conseguir o item possível e as coisas e tudo mais pra colocar aqui. E assim, eu não lembro exatamente o código, vou falar mais ou menos, mas não é tão difícil você achar um gamer que saiba, tá? Só vou mostrar mais ou menos, desculpem se eu errar, né? Só mais ou menos. E olha só, vocês também percebem que formou essa rachadura aqui, fantasma por aqui, que formou lá também, né? Isso é muito misterioso, isso é obra dos fantasmas. Então, vocês vão vir aqui no quartel general.
Deixa eu pular a terreninha de carregar. Bom, voltei. Eu não vou exatamente qual, mas eu acho que era assim, você senta, pula, senta. Ai, eu acho que... eu fiz errado, gente. Ai. Você senta, pula, senta, pula, dança e faz uma carência escada. É mais ou menos isso, tá? Depois vocês vão ver direitinho que não é difícil. E aí vocês vão receber um item aqui que eu já tenho aqui, né? Porque eu já fiz o código e tal. E aqui, esse aqui é o item que vocês vão receber. Eu não sei se vai aparecer de cor diferente pra cada um, só sei que eu achei essa cor muito bonita, uma das minhas combinações de cores preferidas. E tem a minha cor preferida também, que é o rosa. Eu achei isso muito interessante, olha só. É muito bonito. Mas agora eu vou mostrar pra vocês mais ou menos o que vocês vão precisar ter. Bom, gente, os materiais... você vai precisar de sementes coloridas, tá? Como conseguir essas sementes coloridas? Você precisa comprar aquela árvore de sementes. Ou então você pode ter um portal fantasma que lá mesmo eles lá oferecem, já tem algumas árvores. Ambos são caros, tá? 6 safiros. Ambos são caros, mas é o jeito, tá? É meio difícil, mas também depois que teve essa roleta aqui, de safiros facilitou bastante. Então bora lá jogar as sementinhas. Só pra demonstrar pra vocês. Aqui. Aí aqui tem as sementes. Vocês vão jogar aqui. Só vocês clicarem aqui e vocês colocam o impulso. O impulso não pode ser muito alto, senão vai muito longe. A semente também não pode ser muito baixinha, senão não vai chegar na rachadura. Aqui, só bem levinho aqui, ó, tá vendo? Bem de levinho. Eita, foi demais, ó. Deixa eu ver aqui, se eu não me engano, também dá pra você empurrar sementinhas. E se vocês vão jogando aí, eu não vou mostrar tudo pra vocês, tá? Pra não ficar enjoativo. E bom, pessoal, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Desculpe se eu gaguejei, se eu falei alguma coisa errada. Se eu não fiz um vídeo tão coerente quanto vocês desejaram, desejassem. E também perdoem-me porque eu não consegui direito, tá? Eu acabei esquecendo, mas me desculpe mesmo. E bom, pessoal, foi esse o vídeo. Bye, bye!